foi? Então, o que é que foi? O que é que tu achas do meu penteado? Eu não consigo ver. É giro. Afinal, está muito cortado. Hã? Afinal, não está muito cortado. Quem estás a filmar? Olha a Alicia, meu bonito carucha. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês podem ver, eu cortei o cabelo, é verdade, já cortei há mais de uma semana. No entanto, eu vou deixar um clipe desse momento. Esta semana foi muito especial porque houve muita gente da minha família a fazer anos, a minha mãe, a minha melhor amiga. Hoje faz anos a minha prima, que é uma das minhas melhores amigas, a Ivone, e a Kátia. Por isso, um grande beijinho para vocês, as duas. Para além de que outras pessoas fizeram anos, ontem também nasceu a bebé da Lili e do Daniel, a Ariel. E quero mandar um grande beijinho para a Adriana e para a Daniela, que não se esquecem que ela se chama, porque eu fiz um stories em que eu estava mesmo em baixo, mesmo triste, e elas apoiaram-me imenso. Quero também mandar beijinhos para a Madalena Silva, que ela até me tinha pedido para fazer num direto, mas eu não consegui ainda fazer direto para mandar os beijinhos para ela. Quero mandar para a Inês Gesteira, penso que é assim o nome dela, para a Zezinha das Luzes, para a Filipa das Neves, a Maria Carneiro e a Nanda Binhas. Um grande beijinho para vocês todos e desculpem não ter havido vlog nem vídeos mais cedo, aliás, porque aconteceram aqui umas peripécias que eu acho que vocês já viram no vídeo anterior que eu postei, que é uma story time. E espero que tenham compreendido tudo. Agora vou passear com a Guiomar e com a Alicia e vou tentar gravar a introdução do vídeo em que vocês vão perceber tudo do que se passou aqui na semana passada, faz os 8 dias. Aqui estão a Alicia e a Guiomar prontas para ir passear, não é, meus amores? Guiomar, quer ir passear? Quer ir à rua, Guiomar? E aqui a Alicia, aqui ainda está a caminha onde ficou a gatinha que nós tivemos aqui por uma noite, que vocês em princípio já viram um vídeo dela. Ela ficou aqui, na pirata. Estas toalhitas que limpam os óculos, 54 vezes, vamos ver. Estão a ver? Ah, dá para os espelhos, para as câmaras fotográficas, para o telemóvel, para os tablets e para os óculos. Comprei este primer da Cian, que era 1,70€, e eu comprei por 1,43€. Se alguém já experimentou este primer, diga aí nos comentários para ver se ele é bom, que eu não sei. Comprei o meu queridinho da Dentalux, que estava metade do preço, muito bom. E comprei este detergente da Formil, que eu também estava a precisar. Agora levar a Guiomar a casa para ir buscar a Alicia, porque a Alicia também quer passear. Estou aqui num sítio onde no fim de semana passado houve a festa do fumeiro, e não liguem porque eu estou assim com lágrimas nos olhos, porque hoje é o aniversário da minha prima e da Kátia, então estou a chorar, estive a chorar, porque
Esta semana houve muitas pessoas a fazerem anos, então não foi fácil. E a Igreja da Damaia, aqui foi onde se realizou a Feira do Fumeiro. Isto é assim, tem aqui este jardinzinho, assim. Era assim. São quase 4 da tarde, eu agora vou à Primark do Colombo, porque preciso ir lá comprar uma coisinha para vocês. Estou com este batom assim. É um sorteio do Instagram que eu quis presentear algumas de vocês que me acompanharam nas minhas férias e por isso eu pus duas fotos de duas necessaires e vocês votaram na dos cãezinhos. Agora vou ver se na Feira da Luz terá lá o que eu quero. São os calçõezinhos para andar por baixo da minha saia com peito, porque a saia fica muito pequenina e eu não gosto e não me sinto bem. Então quero comprar uns calções mais pequeninos para ver se conseguirei andar melhor. Mas vamos ver. Ali é, continua a ser o Estádio da Luz, como vocês podem ver. Isto é assim. Ali vai o 67 e nós já estamos mesmo perto da Feira da Luz. Comprei na Primark, comprei isto que é um bralet que me custou 3€. Não tem ferros nem nada, super confortável. Eu agora ando numa onda de usar este tipo de sutiãs que é muito mais confortável. E outros que eu tenho sem esta parte aqui são só em tecido. Depois também tenho aqui esta necessaire que eu vou sortear no Instagram, que é uma prenda para vocês. Quem me acompanhou nas férias sabe do que é que eu estou a falar, é para eu não me sentir sozinha. Então, eu quis oferecer-vos esta necessaire ou outra, que tinha uma mini e um Mickey, mas vocês escolheram esta que eu pus no meu Instagram. Ela é assim. Mas não se preocupem que eu irei fazer outro sorteio para aqui para o YouTube. Assim de uma coisinha destas. Quem me acompanhou no Instagram, as regras são meter um gosto na foto que eu irei pôr no meu feed e comentar, que é para eu saber que vocês estão a participar. E depois eu irei dizer-vos até quando o sorteio terminará, estará a decorrer. E é isso. Boa sorte a todos. Quem quiser saber mais pormenores, vá lá ao meu Instagram que terão lá todas as novidades e todos os esclarecimentos. Da Luz, comprei
Isto aqui que eu adoro, que são frutos secos, eu adoro. Custaram 9 euros, mas eu já comi alguns. E isto aqui custou 5 euros, eu comi um. Muito bom. Adoro estes frutos secos. Bom dia, hoje é sábado, dia 22 de setembro. É o dia sem carros aqui em Lisboa. Eu coloquei aqui dois outfits para vocês escolherem e vou-me arranjar para depois descobrir que outfit é que eu irei usar. Pus uma poll no Instagram a perguntar se vocês queriam que eu levasse este outfit, que é esta jardineira ou saia de peito de ganga super gira, da Bershka. Isto tudo é da Bershka. Ou aquele ali com estes calções também jardineira muito giros. E não sei qual será a vossa decisão, mas vamos ver. É agora, a saia e a blusa está a ganhar, por isso eu estou muito feliz e vou já me arranjar. Obrigada! Este foi o look que vocês escolheram. Esta saia de peito com esta blusa. E resolvi levar as minhas sabrinas azuis escuras. Agora vou passear a Alicia e a Guiomar, que já estão ali em pulgas para irem à rua. E nós vemos daqui a bocadinho. Finalmente estou a sair de casa. São quase 13 horas e eu ainda nem sequer tomei o pequeno almoço, nem sequer almocei. Cheguei aqui à IKEA. Está um bafo que não se aguenta. É isto tudo. Aqui. O meu batom é da marca Essence. Sim, vermelho, muito giro. Que a Duda Secret perguntou. Cheguei agora à casa. Vou-me despedir com um grande beijinho para todos. Espero muito que tenham gostado de passar ontem e hoje comigo. Quero vos dizer para participarem no sorteio que eu estou a fazer lá no Instagram. Têm que meter um gosto, têm que comentar e seguir-me lá no Instagram para eu poder validar a vossa participação. Um grande beijinho para todos e nós vemos no próximo vídeo. Ah, é verdade, e tenham cuidado com os sutiãs ou os bralettes que vocês compram na Primark, porque eu fui enganada. Eu ontem mostrei um bralette que afinal aquilo dizia que era XS, mas hoje de manhã quando eu ia para o vestir era um M, por isso tenham bastante cuidado com isso, para não serem enganados. E como eu já tinha tirado aquele papelinho, já não pude trocar. Vou ter que doar esse bralete porque para mim já não dá. Um grande beijinho, agora é que é beijinhos e nós vemos no próximo vídeo. E se gostarem, não se esqueçam de fazer um gosto, subscrever ao canal, ativar o sininho das notificações, comentar e seguir-me nas minhas redes sociais, que vocês já sabem que elas estão sempre por aqui. Um grande beijinho para vocês todas. Beijinhos!